E olha só como vende Seven Digital. Você tá feliz, né, Marco? Graças a Deus, tá vendendo, as né? As vendas estão ótimas. É isso aí, gente. Por quê? Porque tem uma facilidade de pagamento pra você comprar o seu microcomputador. Sim, vamos lá. Eu quero que você conte pra mim como é que você tá fazendo essa forma isso, de pagamento. Isso, a gente tá com uma promoção fantástica. Você tem 24 parcelinhas sem entrada pra pagar a primeira daqui 30 dias. Leva o seu computador e na hora... Tá vendo o que vende? Por causa disso, ó, sem entrada, você pode esperar 30 dias pra pagar primeira parcela. Se você procura um micro pra poder trabalhar, ganhar um dinheirinho, fazer um trabalho em casa, pronto, tá aí, né? E isso. A pronta entrega também? Pronta entrega, Cris. Pronta mais boleta entrega. Que essa? Impossível, só passando preço. Só aqui na Seven Digital. Então vamos lá, MDK62550. Qual a configuração? Isso aí, Cris. Ele vem com 64 MB de memória, um monitor de 15 polegadas da marca LG, prontinho pra internet, multimídia, completo. Vai sair 24 parcelinhas sem entrada de R$89,25. Aí, ó, menos que R$100 pra você ter o seu microcomputador. Agora, você que procurou o Pentium 3700, inclusive você me disse que tá vendendo demais, esse né? Esse é o nosso campeão de vendas, Cris. Uhum. Vem com 64 MB de memória, uhum. Tá? Monitor de 15 polegadas da LG, multimídia de 56 velocidades, fax mode de 56K, completo. 24 parcelinhas sem entrada, a primeira daqui 30 dias de R$107,51. Mais molezinha, que é Pentium 3800, esse avião, qual isso, a configuração? Monitor de 15 polegadas, 64 MB de memória, prontinho para internet, multimídia, máquina completa. 24 parcelinhas sem entrada de R$119,94. Olha aí, essa é a molezinha da Seven Digital para você, a pronta entrega sem entrada em 24 parcelas, não tem desculpa para você não levar o seu microcomputador agora aqui na Seven Digital. De segunda a sexta, das 8h30 às 19h, sábado das 8h30 às 17h, endereço de vocês qual é? Rua Padre Machado, 129, Vila Mariana, é uma travessinha da Domingo de Moraes, altura perto, do 2800. Perto do metrô Santa Cruz. Isso, e o pertinho. Telefone para mais informações, 5579-99037 Digital. Vem pra cá, pronto entrega, Seven Digital.